saiu a escalação da seleção brasileira, Arnaldo. É. Eu capitão, Thiago Silva será o capitão e a escalação é aquela, ousada, certo? Ousado, viu? Eu não chamo de ousada, eu não chamo de óbvia. Ou você vai É botar um bom ponto. o Vinícius Júnior ficar na reserva e o Fred jogando de titular? Eu acho que por ser um adversário complicado, por não ter testado tanto esse time, talvez a ideia antes de começar a Copa fosse a mais cautelosa. Mas não, acho que foi treinando lá em Turim e vai com a seleção. Para mim, que é a escalação óbvia, ideal. Porque até na primeira fase você tem margem. E 5 substituições você E pode cinco fazer. substituições. O Thiago Silva, capitão, vai falar com o Tite, aí para mim é uma outra história. Não acho que ele tenha perfil de capitão, nunca teve. Não é porque que chorou em 2014, não é porque às vezes dá umas cortadas no, no é um jogador um tanto quanto instável emocionalmente para ser capitão. Mas E o alguém seria. Casemiro, que tinha que ser. Eu também acho que deveria ser o Casemiro, mas ser um jogador mais estável. Mas enfim. Também estou com você, Juca. Vamos ver como é que será a entrevista do Tite prévia. Acho que com essa escalação ele contenta boa parte da opinião pública Do Brasil e do do mundo. Brasil E e do mundial. mundo, É isso sim, aí. isso mesmo. porque na Europa havia um clamor, principalmente, evidentemente, na Espanha, por Vinícius Júnior. Justo Se, até. exato, Clamor se ele justo. não coloca o Vinícius Júnior, ele na entrevista já iria ouvir bastante, né? E acho que. Olha o que está me lembrando. Eu gosto muito da escalação. Acho que aqueles que duvidavam que ele fosse entrar com tantos atacantes estavam pensando no Tite do Corinthians, não deste Tite fechando um ciclo. Ele não quer apenas ser campeão, ele quer ser campeão resgatando o futebol brasileiro. Essa é a intenção dele. Ele conseguiu um compromisso com o Neymar parecido com o que o Tele conseguiu com o Dr. Sócrates em 82. Isso pode dar frutos. Agora, quando eu vi a notícia, eu me lembrei da alegria nas pernas do Do Bernard Bernard. contra a Alemanha. Não, Mas não tem calma. Alemanha no Não, caminho. não, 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 aí não. O E é Mili. o Vinícius Júnior, não é E o Bernard, com todo respeito. anotem, não estou puxando a brasa para minha sardinha. Isso é outra expressão, né? É boa. Brasa para minha sardinha. Olha, eu estou com repertório. Está ótimo. Para ser um programa mais popular, É essa isso coisa toda, aí. brasa para minha Kojak sardinha, neles, deu pô. mole para Kojak, essa coisa toda. Há um jogador que o pessoal assim ficou muito espantado com a convocação dele. Que com essa a escalação do time vai poder ser utilizado caso não dê certo completamente, que é o Do Martinelli. teu time, é, que é o reserva do Porque Vinícius ele Júnior. mostra o seguinte, ele quer usar o lado. Como é que ele fala? Como é que ele chama disso? Externos Externos desequilibrantes. equilibrantes, Isso. né? Vai usar dos dois lados. Mili, que tal, hein, essa Certo. escalação? Eu confesso que eu gostei. Eu gosto, né? É um time que no papel é muito ofensivo, mas precisa ver como vai jogar, né? Porque pode ser que não jogue ofensivamente. Eu fiquei curiosa, não sei se vocês viram hoje a notícia de que o herdeiro do Emiliano Gadafi foi visitar a seleção num dia de treinos fechados, que a seleção não falou com a imprensa, mas o herdeiro do Emiliano foi lá. Eu falei que tinha uns palpites na escalação também. É capaz. Ah, essa eu não sabia. Foi lá, é? Ele foi, eu não consegui entender. Foi visitar a Foi. seleção, filho do emir do Catar lá. Foi É um visitar a seleção. herdeiro, eu não sei se é um filho. Herdeiro, enfim. Bom, então é o príncipe Charles da. Talvez seja mais importante que o Agora, filho. o Herdeiro, Neymar. nesse caso, deve ser mais importante que o filho, né? Porque a grana vai para ele. O Neymar Trajano, posou você para está foto. falando. Você está falando de fazer um programa mais popular nesse horário? Não se esqueça que aqui no Catar já é quase 1 hora da manhã. O pessoal já Então foi você manda um dormir. grande abraço meu aí pro pessoal do Catar. Mas não acabou, não, viu, Juca? Aliás, eu Você vou fazer uma aguenta aí. pergunta ao Juca Kfouri, que era uma dúvida minha, do Arnaldo e do Tirone, principalmente do Âncora. Não sei se você já trombou com ele aí. O nosso querido PVC é um homem que trabalha para chuchu, né? É um fissurado. Se puderem ver os 4 jogos do dia, ao vivo, no estádio e Ah, tal. com certeza. Escreve colunas, mas terminada a tarefa, ele não escapa de tomar uma boa cervejinha. É, Será que ele está claro. conseguindo se virar aí? Não, não, não. Eu fico preocupado com ele, com Duvido. a saúde dele. Pois fique tranquilo. Ah, tá vendo? Aí sim.